Quem perdeu os nossos conteúdos, voltem lá no vídeo anterior. Nós visitamos a cidade de Avaré, que fica no interior de São Paulo, onde tem uma represa maravilhosa. Vou colocar aqui o cardzinho que eu fiz de lá para vocês verem. E nós voltamos para Minas Gerais, de novo, né? Minas Gerais, o estado maravilhoso. Voltamos para Minas e como a gente está subindo para Goiás... Oi, Juju, dá um oi pro pessoal. Como a gente está subindo para Goiás, nós passamos aqui em Uberlândia. Aqui em Uberlândia mora um amigo do Arthur, então a gente passou para visitar, ficar uns dias aqui. E vamos começar a subir agora para Goiás. Oi, Juju. O que, filha? Ó, o pessoal. Fala oi pro pessoal. E eu vou mostrar para vocês aqui o pedacinho do céu que nós estamos aqui em Uberlândia. Nós ficamos uma semana em frente, estacionados em frente à casa do amigo do Arthur, né, dentro da cidade. E agora nós viemos aqui para a fazenda dele, um pedacinho do céu, uma delícia a fazenda. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho. Aí, gente, a Tetê quer dar um oi pro pessoal, então fala oi. Oi. E você quer dar um oi pro pessoal? Não. Não? A Tetê é que quer, né, Tetê? Não é hoje, eu. E olhem só que sorte as meninas têm. A gente chega aqui, já tem um balanço instaladinho embaixo da árvore, do jeitinho que elas gostam. A areia para brincar um monte, olha. O que mais tem aqui é areia, né, Juju? Fala, é, pessoal. E aqui é a casa onde o pessoal fica quando vem. Uma casa super gostosa, bem arejada, grande. Aqui eu já aproveitei, hoje eu tô lavando roupa. Já aproveitei para estender algumas roupas, aproveitar o sol. O Arthur tá pegando galhos com as meninas, que ele vai fazer um churrasquinho agora. Então vai acender a fogueira lá com as meninas. E elas se divertem, né? Se divertem com qualquer coisa, né, Juju? Cabaça. O que, que é isso? Cabaça. Cabaça? Cabaça. Cabaça? Cabaça. Meu Deus. O que é isso? É uma fruta? Uma fruta. Pergunta pro papai o que, que é isso. A mamãe não sabe o que, que é isso. Ó, e as meninas aqui, ó, só gostam de andar descalço. É só descalço. Adoram sentir o geladinho da terra, né, filha? Olha que lugar grande, gostoso aqui. Ali moram os caseiros. Lá do outro lado também tem um trailer que um outro caseiro mora ali. Vem, filha, vamos mostrar onde está o nosso trailer. E aqui é uma fazenda onde o amigo do Arthur, eles plantam, né? Então eles arrendam para plantar. E aí eles ofereceram aqui pra gente passar uns dias aqui, para as meninas aproveitarem mais. Olha, então ali tem plantação
de milho, tá? É bem grande aqui. E a gente estacionou o nosso trailer aqui, olha. Aqui está o nosso trailer. E a gente deixou a porta do lado de lá, que é onde é cimentado, então não fica sujando muito para entrar dentro do trailer. Oi, gente! O que vocês estão fazendo aí? A gente tá fazendo fogo, olha! Fazendo o quê? Ali, o fogo. Ah, vocês vão fazer fogo. Estão pegando os galhos para fazer fogo? Sim. Ah, entendi. E aí, olha, a gente colocou aqui o trailer, porque também aqui é coberto, né? Então, se chover, as meninas podem sair do trailer e vir aqui brincar. Então, a bagunça de brinquedo delas já está aqui. O que que é isso, Juju? O que que é isso? Pergunta pro papai o que que é isso. Fruta. É fruta? É. Dá pra comer? Tá. Que é isso aqui, amor? O que é isso? Eu não sei. Usa pra guardar água, usa pra fazer ninho pra passarinho. Sério? É, ó, lá um dia fizeram ninho lá, ó. Ah, ali em cima. Das meninas e já comendo uma mexerica. Que isso? Deu. Credo! Pode comer. Pode comer esse. Não, não quer mais? Gente, olha que delícia. Aqui tem um limoeiro que tá perdendo limão. Olha só. Mais um carregado de limão. Eu já peguei alguns aqui. Falei para as meninas que eu vou fazer uma limonada para elas. Elas também já colheram, olha. Vamos lá, então, fazer um suquinho de limão bem gostoso, né, gente? Vamos. O Arthur já colocou dois bifinhos aqui. Vai sair um churrasquinho hoje em plena segunda-feira. Pode ver, filha. Só não pode chegar perto da churrasqueira. Não. Tá bom? Tá quente. Tá quente. Não é da mãe. Vai comer a hora que tiver assado, tá bom? Olha, gente, enquanto a gente curte um churrasquinho, olha que lindo o pôr do sol daqui da roça. Né, Teté? Uhum. Lindo, né, filha? Uhum. Dá vontade de ficar aqui só olhando, contemplando essa paisagem.